Salve, salve rapaz e rapaziada, salve malta. Começando mais um videozinho e hoje estamos aqui em Lisboa, na Wonderland. Então vamos dar uma olhada aqui, né? O que tá tendo, já tá tendo uma... Tá, hoje o negócio aqui tá bacana, ó. Tá muito bem decorado. Olha aqui, ó, cenas de Natal. Deixa eu filmar aqui, ó. Olha que top, galera, essas cenas de Natal, ó. Ó, tem até um floquinho de gelo aqui, ó. Olha que fish. Um ninho de gelo. Olha que fish, galera, ó. Hoje esse evento vai estar bem decorado, ó. Olha que fish. Muito top mesmo, ó. Ó, casa do Pai Natal. Ó que legal. Ó que fish. É isso aí, galera. Estamos aqui, ó. Ó. Wonderland, galera. Lisboa. Que fixe, hein? Aqui é a casinha do Papai Noel. Ó. Polo Norte, Polo Sul. Ó, que fixe. Pra criançada curtir. Olha que legal. Então, aqui é um passeio muito top. Muito bom pra vir com a família, criançada. Isso aqui já tá cheio. Lembrando que para quem vier tem que estar com o certificado digital, tem que estar com o teste, tá? Porque estão pedindo na entrada e tá tendo fila também, beleza? Então é isso, rapaziada. Tamo junto. Vamos conferir Wonderland, galera. Partiu! Salve, rapaz! Voltando aqui, olha ali, ó, os bonequinhos. Hoje a noite é das crianças, galera, porque, ó, é muitas cenas de bonequinhos para criançada, muito carro de lanche, ó, as bifana com queijo, com ovo especial. Olha aqui, tem uns caldos aqui também, ó, os vinhos quentes. Ó que fish. Hoje o negócio aqui tá, ó, vinho quente, tem barraquinha de chocolate quente. Olha aqui que fish, esse design de discos, ó. Casinhas de artesanato, galera. Olha que fixe, ó. Que top, artesanato. Muita coisa, ó. Artesanato aqui também. Ali também tem, ali tem gourmet, farturas gourmet. Então hoje o negócio aqui tá, ó, lotado de barraquinha pra comer. Tem essa parte aqui, ó, que vocês estão vendo. E também tem do outro lado. Ó, o outro lado, na outro lado lá também tem uma rua também só de coisinhas de comida. Ó que fixe, prego. Top, hamburgueria, prego também no prato, com ovo. Olha essa Kombi, que top. Hamburgueria também, ó. Sabores, olha que fixe, galera. A pita, ó, tem a pita Charms. Ó, tasquinhas dos sabores, galera. Tasquinhas dos sabores, tem bastante coisa. Puta, a roda gigante tá linda hoje, linda, ó. Pai Thai, ó que top. Isso aqui deve ser... Ó, deixa eu ver aqui. Ah, é tipo comida de tailandês, ó. Tem frango, essas cenas de frango, vegano, camarão. Ó que fish. E ó, olha lá atrás, ó. A roda gigante, que fish. Tem lojinhas aqui também. Tem, enfim, tem muita coisa aqui hoje. Isso aqui tá lotado. Tá fish demais. Vamos que eu vou mostrar tudo. Beleza? Vamos que vamos, ó. Ah, aqui chega, ó. Chega aqui. Chega aqui, galera. Ó. Que top. Que nozes. Amêndoas caramelizadas. Olha que fish. Olha que fish, galera. Torrão. Muito fish mesmo. Vamos ver. Tem duas pra todo lado, hein? Hoje a culpa não é minha. Olha, o Fernando só mostra duas. Tem duas pra todo lado. Ó, mais lojinhas aqui, ó. De artesanatos. Ó. Mais artesanatos. Olha que legal. Aqui é a lojinha. As lojinhas também de artesanatos, ó. De xícaras, ó, brasões também, olha que fixe. Ó, os brasões.
brasões magnéticos. Então, galera, tem loja pra caramba. Se eu mostrar todas as lojas aqui, o vídeo vai dar 2 horas. Mas vamos conferir então aí as principais atrações, beleza? Mas eu vou filmando tudo e também vou jogando aí no Telegram, no Instagram e no WhatsApp pra vocês, beleza? Vamos que vamos! Partiu! Salve, rapaz! Olha essa árvore, galera, que top! E tá rolando um showzinho ali, ó. Vamos lá. Vamos lá ver o showzinho. Na frente tem essa roda gigante maravilhosa. Olha que top, galera, essa imagem. Meu Deus, que top. Gisela, lança lá. Topzera. Vamos lá, galera. Mostrar o show pra vocês. Muito obrigado. Ó. Foram formidáveis. Bora. Ó que fixe. Lisboa, olha a roda gigante. Isso, nós somos, vocês são mesmo fracos, hein? Todos juntos, vamos escalar esta paz. Mira, mil e uma noite de amor com você. Na praia, no barco, no farol apagado, no murilo abandonado. Aí, galera, netinho, galera. Lá em Hollywood, hã? Tudo rolar. Vendo estrelas caindo, vendo a noite passar. Eu e você, na Ilha do Sol. Começa! O quê? Bora, Lisboa! Próximo lá em cima! É isso aí, galera! Salve, rapaz! Olha aqui onde nós estamos. Estamos aí na roda gigante, galera. Roda gigante. Topzera, olha aqui, ó. Eu vou mostrar o evento, ó. Tá tendo show aqui hoje, né? Funciona assim. Aqui o show tá no centro. As barraquinhas laterais aqui, ó, estão todas nas laterais. Até lá em cima, onde a gente estava descendo. Aí tem o show, tem uma pista de patins lá em cima e novamente um corredor descendo com comidas. Olha, a entrada é ali no vermelho. Olha que top! Onde os clubes comemoram aí. Sempre quando vencem, os clubes comemoram aí os títulos na Praça Marquês de Pombal, tá? Chama Praça Marquês de Pombal. Salve, rapaz, estamos aqui, ó, Wonderland Lisboa, galera, ao lado da roda gigante do Marquês Pombal, tá ali, ó, movimentadíssimo. Vamos filmar aqui pra vocês um pouquinho das casinhas, do que tá rolando aqui, tá, de comida. Ó, aqui rola uns chocolates quentes, ó, que fixe. Quinta do Macedo, aqui rola uns pãezinhos, ó, rola umas cenas muito fichas, ó. Olha que fiche. Olha que fiche, galera. Então vamos lá. Tem mais coisa aqui, galera, ó. Ó, gingim, chocolate quente, ó. Que fiche. E aqui rola, nossa, aqui é uma casa de um quiosque de pizza. Ó, margarita, green cheese portuguesa, Wonderland. Ó que fiche. Prego com queijo amanteigado, ó, pregaria, hamburgueria, top de linha. Olha que top, galera. Esse evento tá lotado hoje, ó. Que fixe. Tá lindo, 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 lindo. Olha isso aqui, é do cachorro quente, ó, pra quem gosta de cachorro quente. Olha que fixe os modelos, ó. Tudo estilo americano, ó. Que top. Os cachorros. Ó, isso aí, vamos que vamos aqui. Passando. Vamos lá. Ó, kebab. Nossa, kebab é top, galera. Tá rolando uns kebab muito top, ó. Kebab ali, ó. Box também. Ó, kebab aqui. Top de linha. Vamos ver o que que tá rolando mais, galera. Vamos lá. Salve, rapaz. Olha o que eu encontrei, ó. Aquela famosa barraquinha de ursinhos.
Você atira, ó. E aí vai ganhando. Ó, o cara é bom no tiro ali. E vai ganhando aí as cenas. Ó, que top. E é isso, galera. Olha que top. Hoje o lugar tá muito movimentado. Tá muito top. Ó, a árvore de Natal ali. Que top, galera. Ó, roda gigante ali no fundo. Wonderland, galera, top de linha. Dá um 360 aqui. Salve, salve, rapaz. Olha aqui, ó. Olha o tamanho dessa árvore, galera. Que top. Então é isso, galera. Vamos me despedindo por aqui. Wonderland, Lisboa. Olha aí, ó. A roda gigante. Olha que top ali, ó. E tem também aqui um lance para tirar foto. Muito fish. Wonderland Lisboa, ao lado da roda gigante e ao lado dessa árvore de Natal maravilhosa. Então é isso, rapaz, vamos se despedindo por aqui. Espero que todos curtam o vídeo, deixem um like, tamo junto sempre. E Deus comando sempre, galera. Partiu!